our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Bom dia, minha gente. Bom dia. Está tudo bom com vocês? Nós esperamos que sim. Cá connosco está tudo bom, graças a Deus. Mais um fim de semana à porta, né? Sábado, dia 20. Só faltam 11 dias para acabar o julho. Amanhã é a procissão de Santa Bárbara. Fez com o último domingo. Acho que é 28, se não me engano. Agora domingo é 27. Né? Domingo, 28. Dia 28 é o último domingo deste mês. É a procissão aqui da nossa freguesia. É da manhã 8 dias. Vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde e à saúde de todos. Lá vai eu. Bem-haja a todos. Está muito bom. Muito quente. Muito bom. Apesar de quando o que está aí fora, eu já fazia um dia que até queimava. Mais um dia bem acelerado. Eu vi aqui nas notícias agora da manhã que o mar podia chegar a mais de 26 graus hoje. Está na bomba. O mar está quente. Quem quiser ver, escreva Mar dos Açores, hoje, a data, o dia. E vocês vão ver se nem se diz lá. Poderá fazer mais de 26 graus. O que... Estava previsto para 28, aí uns dias atrás. É. O que é um pouco assim... É fora da medida, está acima da medida. Nunca me lembra, sabe? Eles até me dizem que não se lembrem de ter feito esse tempo assim. A gente fica com medo e fica assim meio assustada quando eles dizem, ainda se eles dissessem assim, ah, é normal para a época, porque até perto de outros países é normal ter essas temperaturas assim para aquelas partes mais tropicais. Mas a gente sempre teve assim um mar mais razoável, 23, 24, agora mais de 26, 28, aí já começa assim a ficar, dá medo. E porquê é que dá medo, minhas amigas? Porque a gente pega a passar. Então, peca, peca, falhar, é melhor botar o exaustor com mais força. É porque o meu irmão fez muita música para casa. E é vestido aqui em cima. Quando não botar a coluna, não é baixinha, é nas alturas. E a gente fica com medo, porque é far para mim. A gente começa a ouvir falar nos vilcões. Ai, o vilcão dali, o vilcão daquele outro. E eu começo a imaginar, o mar está tão quente, será que está tudo a ver com isso? Será que está um mistério de baixo? Vocês lembram-se aqui há uns anos atrás, só depois fiquei por águas de pão, que poderia vir uma nova ilha? Que era Atlântida, o que é, não sei. Mas a gente nunca sabe. A gente começa a ouvir história de um lado e história do outro. Será que é? Será que é, minhas amigas, realmente? Ou se isso é uma, alguma história da Corachinha? Não é, mas a história da Corachinha não dá temperatura quente. Pois para nascer trilha, não precisava se calhar o teu. Então não é, velho, é do vulcão. O vulcão tem uma temperatura enorme. Está milhares de pontos de calor ali. Por isso mesmo tem que vir de baixo para cima. Pontos de graus de calor. O vulcão se der para formar uma nova ilha aqui nos Açores. Não se sabe qual é o largo, de qual é o grupo que vai se... Está a falar que era no grupo oriental. Não sei. Se for para ser, minhas amigas, entre a Terceira e São Miguel, que é de onde está mais ou menos aqueles calores, diz Açores, mas não diz a parte dos Açores. Se é mais para o norte, se é mais para o sul, se para quê é. Imagina-se. A gente não sabe. Sabem. Por isso. Costuma-se dizer o segundo morro de velho, tudo o que dói é pouco. É. Veremos. Vigiai e orai. Que é mamacei. Minhas amigas, ontem, o Jé já vai falar, porque senão depois dizem que não... falar, vontade. É porque depois dizem que não lhe deixo falar. Não está um problema nenhum. A gente tem aqui várias seguidoras cá nos Açores, mais propriamente na nossa ilha também, eu falar da nossa ilha, né? Que umas puderem vir, outras não puderem vir. E então cá uma nossa amiga que supostamente ela até queria vir a ontem, e que os cabelinhos que me arremavam, está-me dando umas que me chamam aqui no pescoço.
Era para vir ontem, mas pronto, não deu para vir. E ela disse que talvez viesse antes de meio-dia. Ela vai aqui hoje. Mas leva os nossos convites. Ela falou que me agradou para o telemóvel da Isa, sempre o mensagem. E eu falei com ela, que a Isa estava tomando banho na altura. E eu falei. Ela disse que vinha eles aqui antes de meio-dia. Vamos ver. Ela acho que vai-se embora amanhã depois. Acho que amanhã. Também os imigrantes que vão-se embora amanhã. Porque teve aqui um casal, teve aqui. Vai-se embora amanhã também. Vai-se embora amanhã. Portanto, de Gil Goé, que deve ser amanhã. Eu acho que percebi, ela disse que ia-se embora amanhã. Por isso que eu ia vir aqui. E também teve algumas seguidoras que moram em outras ilhas. Que estão a ver gente. Eu sei que tem uma que também. Já o ano passado ela teve na Ilha do Faial. Aliás, duas estiverem na Ilha do Faial e que são de. Pelo menos a uma é que é de Faial. Então essa e estão uma outra, que é uma outra nossa amiga, não vou dizer aqui o nome. Estão a ver os nossos vídeos. Estão a ver a Ilha de Faial e parece que ela até já foi para trás. Claro que as pessoas aproveitem assim o verão para virem para cá. A gente teve um começo de verão meio esquisito, mas agora acho que vai-se segurar. Vamos a ver, não é? Está a questão de ver. Para as pessoas também, não é? Gostar de ver a ilha com um tempo melhor. Vamos ver o que vão à Lagoa de Fogo, o que é que vão ver? Se tiver chegando em ver, não vê nada. Não dá para ver nada, sabe? Por aí fora, então as coisas que a gente também está para ver na ilha. Como aqui para a vista do Reiki, que seja lá do Monte Panor, ou coisas se metam para ver e não vê nada. Aquele jardim ali é muito gelado. Ele é sempre bem frio para ali para cima. Ah, sim, quando é assim, dias de inverno é frio. E quando é no ver, pior é. Eu nunca gostei de ir para as 7 estás para esse norte, não estão para ver. Ah, é terrível. A gente uma vez foi. Nossa, não, foi de inverno. Foi de verão. Foi de verão. Foi um neveirozinho ali, está para aquilo tudo. Foi o ano que a gente foi para as 7 cidades. Não sei se foi no primeiro ano. Acho que foi no primeiro ano. Lá em baixo está claro, e cá em cima está tudo tapado. Então, a gente subia aqui, então. A gente olhava para trás. E as capelas lá em baixo. Então, para noite, fica o alto. A gente vê essa zona aqui, assim, das capelas. Vocês estão por aí fora. Vê-se a Grota do Morro, até a Ponta do Nordeste. Vê-se tudo tão lindo, não sei. Chega lá assim, minhas amigas, e assim comigo. E como é que a gente faz lá? Estou a nevoeiro. Eu tenho uma de nevoeiro. Só porque vai ganhar. Vai ganhar risca de comer. Terrível. A gente, quando começou já a descer lá para baixo, já chegando antes de chegar na rua, que faz ali que até tem uma ponte, antes de chegar ali foi quando acabou o nevoeiro. Às vezes estava-se de e que bafo, lá em baixo. Caralho, mesmo assim. E que bafo, parecia que a gente estivesse entrando numa estufa. É agoniado, o nevoeiro torna-se mais agoniado ainda. É, porque abafa o ar fica abafado. Sabem como uma panela quando a gente tapa o ar lá dentro, que ele fica bafo ali dentro, então tu é que as coisas cozem mais rápido, levanta a fervura mais rápido. É como estava. Mas pronto, já se foi. Minha gente, hoje. Fernando em casa, está de folga, e como eu falei ontem, para quem viu o vídeo, nós vamos grelhar aqui umas perninhas de galinha para a gente comer. A Isa vai prestar ali também umas batatinhas para acompanhar, depois ela vai fazer outra coisa também. Uma saladinha, uma coisa rápida. Pronto, o grelhado fica aqui para o meu vídeo e as outras coisas ficam. E a salada fica para o meio. Fica ali para o vídeo. Estamos a ver gravar ali uma coisa que eu fiz no quase. No quarto banho, depois. Enfim. Agora é esperar para aquela senhora um bocadinho. Vá ver se ela vai vir antes de meio-dia. Já é 25 para as 11. Vamos a ver. Supostamente. Mas ela disse-me, eu acho que percebi, ela disse-me que ia telefonar antes de vir para cá. Supostamente, pela essa altura, assim a gente tivesse fora, a gente ia. Era, pela essa altura já estava à brasa já. Já estava aceso, não é? 10h30, coisa já estava ali. Eu tinha dito que a gente ia tomar um pequeno almoço fora. Mas não se foi por causa de. Não foi para lá minha. A Rita ficou tudo trocado. E disse a Rita tivesse entrado ao meio-dia. Se ela entrasse ao meio-dia, dava tempo de a gente ir para baixo, a gente tomava todos o pequeno almoço da manhã lá. Depois já ficava com a miúda. De meio-dia até essas 3, 4 horas, não era muito tempo. Porque, sabem, mas não pode ser, entrei às 8h30, passei às 5, é um dia todo. Agora para o próximo fim de semana, ela está em casa. Acho que ela está só de domingo. Eu preciso, é o Fernando também.
Não dá escapa de mim, que vão estar de fome. Vamos se não me engano, o que eu lhe disse, o que eu percebi lhe dizer. Vamos a ver. De mim que vão é 27. 28. 27. 27 é sábado. Ah, domingo é aqui. Ao dia da pressão das capelas. É. A gente vai sair. A gente vai só se chover. Não sei se a Rita vai para a festa, se não for. Não, ela nunca vá. A gente nunca vá. A gente também não vá. É que mais, a gente não são muito de precisões. O namorado vai me corrigir. Só isso. Cada pessoa passava na porta. A gente ia ali. Mas mesmo aqui, São Vicente, a precisão de São Vicente, é 3 minutos. E leva 3 minutos. Passa ali. E mesmo a gente foi criado, eu fui criado aqui e pronto. A gente nunca foi de ir para pressões. Desde... Não é de ai, a gente fomos algumas vezes, mas foi muito raro. Foi quando, por exemplo, a Ângela ia na procissão, a primeira comunhão, ou vestida, isso aí, que era feita de padroeira, já não sei de que foi. Os pais iam acompanhar as crianças. Sabe, isso aí ia ver e tudo. Mas a gente em si nunca foi um casal de ir para procissões, para arraiares. A gente ia, mas como eu já disse agora, passava lá na porta da gente. E à noite a gente ia um bocadinho de arrependimento. Ia um bocadinho, mas assim, as de resto... As crianças iam a alguma coisa e foi um dia só. E bebiam uma cerveja, aí bebiam sangue, os rapazes comiam os lá de avanço, e o Fernando. Ia para casa. E a Rita, pronto. Estava ali meia hora, uma hora, depois, casa. E era em pequenina, quando ia para Santa Bárbara, para a casa da minha tia, que dormia lá. Mas já contei um episódio aqui, de mais a minha prima, a pegar-se a rir, pronto. Mas nunca foi assim da gente sair, ó, bora lá assim, vamos para uma festa, fomos para o Santo Cristo, já não vamos há uns 2 anos, percebem? A gente não são aquele casal que está a sair para as festas, percebem? A gente só assim, mano. E então domingo, se a gente são mais família, assim, se for para sair com a família, uma coisa e outra. E então domingo começa é assim pertinho, a gente toma um pequeno almoço ali, fica ali. Passa ali o dia e pronto. Domingo, se quiser, fazemos a festa ali embaixo. 7h30, 8h, já tenho que estar ali embaixo. Fazemos a festa ali embaixo. Da última vez que a gente tiver, o Gê já tinha vindo para cima para selar um casal que vos conta da verdade. Olha, faz-me um comentário. Exatamente. Quem sabe, se alguém está cá e não aparece lá, a gente nunca sabe. Se aparece, que aparece. E é isso. Mas, como qualquer coisa. Como o que tiver, que a gente não vai adivinhar, né? A gente não vai adivinhar, mas a gente pode comer aquilo que a gente pode comer. Vamos a ver se. Cada almoço, se a ver que a gente pode comprar uma coisa diferente para grelhar em baixo também. Que vai. Um pequeno almoço, faça um pequeno almoço açoriano. Pãozém, manteiga e queijo, café. E a Rita, se quiser, levar um bolinho leve para comer, ou alguma coisinha ou outra. Ali na mesa, o leite, as crianças, se quiser leite com Nesquik ou com café pensado, também se leva. Eu vou levar o meu, aquele fogãozinho pequenino. Desculpa, eu tenho que ir a Ponta Delgada até Cotelão. A velha São Vicente me disse. Acho que não vende ali. O Petermónio disse que eu levou garrafinhas de gás daquelas. Ah, é, então, tenho que ir lá, levar aquela garrafinha de gás também. Levar comigo lá, ter uma carne, vou levar a garrafa, vou conseguir levar. Se for igual, eu vou comprar aqui, acho que é 2 euros e tal cada garrafa, porque umas 4 ou 5 garrafinhas daqui. Para ficar aqui em casa de vós, e para quando a gente quiser sair, está ali o fogãozinho, já lhe amanhei, mas vocês viram, já há pouco tempo, ou estava bloqueado ali alguma coisa, que não. Em vizinho de pilha, e aqui trabalha só uma vez. São umas vezes que a gente vê ali para baixo, que aí já até depois umas malhaçadas lá embaixo. Depois nunca mais a gente resolve. Para não ter a trabalhar na via pegar. Tirei, desmontei-lhe tudo, peça por peça. Mas vocês viram, tirei aquilo tudo. A bomba estava entupida. Isso para ele de uma maneira, quando ou sais ou. Mas eu disse hoje, se calhar até zenebra. Mas não tinha zenebra. Porque às vezes. Faz uma grezinha com aquele pequeno que é muito fininho. Sabe o que é? Às vezes, a gente levou aquilo para ali para baixo e depois ficou fechado. E sabe que essa casa é muito úmida. E às vezes é normal que certas coisinhas assim, se não é usado, criar alguma pedrinha de gás, sei lá, alguma coisinha ali.
Algum qualcorres ainda. E de certeza que foi isso, porque achei, pá, pá, pois não, é, a garrafa de gás ainda tem uma nesquenha. Ainda está ali um bocado. Não dá nada, o fogão está no vice. Não, trabalhou-se uma vez. Pois é, experimenta desentupir ou desbaixa ou faz isso. Olha, Santa Boa, já devia ter feito há mais tempo. Agora preciso comprar mais uns garrafas. Agora preciso comprar. Se for para fazer alguma coisa lá embaixo, um cafezinho, que às vezes apetece. A água está lá embaixo. A água está sempre lá embaixo. Baixa, se levar uma chaleira para ferver a água e faz-se um cafezinho. E faz-se um cafezinho. E leva-se um filtro ou coisa, dois ou dois. Para... Até se fazia alguma coisinha ali, sei lá, para comer, mas uma pessoa está. Se toma de levar e depois não querer ir, porque uma vez eu fiz, ele vê malhaçadas, comer e foi na hora e depois não quiser ir mais. E depois fica tanta malhaçada, tanta coisa para vir para casa. É, assim não se faz muita quantidade. Percebem? Faz semanas. Vamos convidar o farinha. Pronto, minha gente. É, a gente vai ficar agora para aqui. Vamos esperar então a senhora chegar aqui. Que é para depois então, ainda ação do lenho. É o carvão. Nossa, mais depressa. É o carvão. Mas enquanto isso, eu vi fechando umas batatas. Caso as crianças tenham fome antes de... dos de fazer. Como assim é pernas de frango? Eles não gostam muito. Eu tenho ali uns bifens que eu vou fazer até na panela no instante. Os bifens. E ver que estão as batatinhas, fazer um arroz com frango, não se importa muito com batata frita. Eu gosto mais de arroz. Fazer uma saladinha e vá ser isso. Coisa leve para despachar. Não é só por causa da nossa amiga. Por causa disso é mesmo para despachar, sabe? Hoje é sábado. E. Lava da parte atrás, a gente fica aqui atento. É. A gente está feito muita coisa. Ou seja, a gente não grava, mas a gente está feito muita coisa aqui. É, posso que não, mas dá às vezes, dá com cheiro. É uma casa pequenina, mas às vezes dá mais trabalho do que seja uma casa grande. É porque a gente não gosta de ver as coisas fora do seu lugar. E depois ver aquelas caixas de que fazer. Se o armário para cima de que fazer. Essa lista foi tudo lavada, enxugada. O armário foi tudo limpo por dentro e por fora. Sabe? Isso é coisas que pesam. A gente também fica. Quando o almoço é pequeno, mas é pesado. É pesadinho quando o almoço. E é preciso também estar sempre a limpar. A medida dessa é igual a assim mesmo. Isso é sarjeira, isso é a medida forte. Ah. Pesado. O exaustor eu não mostro, mas eu também limpo. Aqueles garrafos eu limpo. Eu tiro a louça daquele almoço também. Eu lavo, eu limpo. A gente não mostra. Mas também tem que ter que pôr dentro de frigorífico para limpar. A gente não mostra, mas a gente vai fazer. As pessoas pensam que é só algo, está gravado, ah, mas não. Mete-se aqui dentro para ver o que é que faz. É, já tive de brando um saquinho do rei para a patiadora. Já está ali seca. Ontem, foi o rei para seca, que a Rita esteve em casa da parte da manhã. Ela levou muito o rei, mas ela está em estandarte, não leva tudo. E depois ela acumula muito o rei. Se ela tivesse levado dois em dois dias, ela leva ali uma semana. Mas a roupa pior é para levar isso cá. E depois ela leva cá muito, não dá a cabo dela atrás para cima. Já tive de brando. E tinha aqui agora uma nossa. Está aqui atrás da gente, uma pana. Está aqui atrás da gente, uma pana também. E a roupa de Fernando para correr de para amanhã ali trabalhar. E é isso, minhas amigas. Hoje eu dormi e acordei às 6h30. Mais um bocadinho. Pronto. Mas ainda amanhã ninguém... A Rita veio às 7h30, a Rita já estava aí. Mas pronto, tudo já se fez. Minhas amigas, a música está cada vez mais alta. Fiquem por aí então. E até já. Até já para vocês. Então, minha gente, ó, eu já tenho aqui algumas paninhas já para tirar. Eu não gravei mais cedo porque o meu cunhado tinha a música 4K e não dá, vocês sabem, com música que não a YouTube não aceita. Então, minha gente, ó, as paninhas da galinha já ficaram prontas. E tenho esse barulho aqui de visar tudo, como é que me atende isso outra vez na coroa da língua. Oh. Maravilha, hein? Tem rápido para grelhar aí. O carvão é no instante, é a minha galeria do pequenino. Ah, vocês fiquem por aí, ou depois agora há de aparecer mais alguma coisa e eu mostro a vocês. Ah, tá, minha gente. Aqui é a nossa amiga. Já esteve aqui fazendo uma visita à gente, ela, o marido e duas filhas. Olha, trouxe aqui essas bananas, trouxe aqui esses tomates, ó. E trouxe aqui esse grande monstro de salsa, ó. Maravilha, bem? Trouxe mais umas coisinhas, se vocês quiserem ver,
passei no canal da Isa, que a Isa lá mostra mais umas coisinhas que ela trouxe. Oh. Nós já agradecemos pessoalmente, mas a gente sabe que ela vai ver esse vídeo. A família Silva agradece novamente ao casal e às filhas estiverem aqui, estranhas pessoas. Oh. Da minha parte e de cada nossa família, o nosso muito obrigado à senhora e ao senhor e às filhas, né? Que todos tenham o resto de um ótimo sábado e um grande fim de semana. Um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser.